O DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, fazia propaganda do regime e exercia rígida censura sobre os meios de comunicação, chegando a manter vários jornais sob intervenção. A tarde turfista promovida no Jockey Clube Brasileiro para a disputa do Grande Prêmio Getúlio Vargas foi uma das mais destacadas notas sociais da temporada. No aeroporto Santos Dumont tem lugar a cerimônia do batismo do avião Getúlio Vargas. O reverendo Geraldo da Silva e Souza, que é um perfeito piloto, vai conduzir o avião Getúlio Vargas em seu voo inaugural. Através da nomeação de interventores nos estados da federação, foi garantida a centralização do poder. Não foram realizadas eleições de qualquer tipo. O governo redigiu a sua própria Constituição e proibiu todos os partidos políticos. A polícia perseguia qualquer oposição ao regime. Houve cerca de 10 mil presos políticos. Muitos foram torturados e mortos. Também a educação não escapava ao controle do Estado. Todo o material didático passava pelo crivo do Ministério da Educação. Vários símbolos são traçados pela petizada em suas evoluções. Vemos aqui uma homenagem à Força Aérea Brasileira e à memória gloriosa de Caxias, o grande patrono do nosso exército. Encerra essa festividade cívica uma apoteose à pátria, durante a qual é realizada a carinhosa demonstração de apreço ao presidente Getúlio Vargas. A instalação de setores básicos e a necessidade de infraestrutura levaram à criação de diversas empresas públicas. O controle e a centralização estendiam-se a vários setores da economia. Ao invés do transporte primitivo e lento, desdobraremos os nossos trilhos, abrindo caminhos às poderosas locomotivas. E o avião encurtará todas as grandes distâncias, unindo cada vez mais a nação imensa para a sua predestinação histórica. Teremos a nossa marinha de guerra, construída com o aço do Brasil, policiando os nossos mares, assegurando-nos a tranquilidade, o trabalho e a grandeza digna que aspiramos. Para o Brasil, disse o presidente Vargas, a idade do ferro marcará o período da sua opulência econômica. No amplo emprego desse metal, sobretudo precioso, se expressa a equação do nosso progresso. O ferro é fortuna, conforto, cultura e padrão mesmo da vida em sociedade. Todos os sindicatos estavam subordinados ao Ministério do Trabalho, que sobre eles estabeleceu um rígido controle. Artistas eruditos foram protegidos e incentivados pelo Estado Novo. O compositor oficial da época era Villa-Lobos. Portinari, o grande pintor do período, iniciou a sua produção exaltando o povo e estilo realista. Posteriormente, sua obra denunciou a miséria e o sofrimento.